Em sua segunda edição, o Tribunal de Contas de Santa Catarina realizou o TCE em debate. O tema abordado foi a judicialização da saúde na gestão pública. Segundo o presidente do TCE, conselheiro Dado Xerém, o tema foi definido em função do aumento crescente de decisões judiciais que obrigam o Estado a fornecer remédios e tratamentos por não integrarem a lista do Sistema Único de Saúde ou por estarem em falta nos postos de saúde. Tem um tema de insegurança para muitos prefeitos, para muitos secretários municipais, então nada mais justo que o tribunal que controla o gasto público e fiscaliza o orçamento, o dinheiro público, enfim, ele possa proporcionar isso ao serviço público. A advogada Lenir Santos, doutora em saúde pela Unicamp, proferiu a palestra de abertura do evento. Ela defende que se investiguem as causas para a questão da judicialização crescente no país. O subfinanciamento é uma causa, né? Não investir na atenção primária como se deve investir é uma causa, porque você não resolve problemas que você deveria resolver logo ali, né? Muitas vezes, alguns medicamentos que você realmente deveria estar incorporando. Por outro lado, a gente não pode esquecer que há, digamos, uma forçação de barra muito grande de laboratórios, né, de indústrias farmacêuticas querendo fazer incorporação de medicamentos de alto custo. Também participaram do debate sobre o tema o defensor público-geral de Santa Catarina, Ralph Zimmer Jr., e o procurador de justiça e coordenador do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça de Proteção à Saúde Pública do Ministério Público do Paraná, Marco Antônio Teixeira. Nós estamos já em fase de conclusão, um termo de cooperação com a Defensoria Pública da União para encaminhar questões que ultrapassem 40 salários mínimos para que a União possa ajuizar, a DPU, Defensoria Pública da União, possa ajuizar na União a União, né, inclusive, para trazer esse sentimento também de justiça ao nosso contribuinte. Um local, digamos, de produção de conhecimento para o Ministério Público na área de saúde, mas uma produção de conhecimento que está voltada para enfrentar aquelas inconsistências do sistema. É um sistema que é muito bem montado na Constituição, que tem uma produção anual espantosa de serviços para a população e mesmo assim possui um acervo espantoso de problemas.